Recebam! Reciba! A doce! La dulce! Paz! Paz! De nosso Senhor! E nosso Senhor! E Salvador! E Salvador! Jesus Cristo! Jesus Cristo! Ouvintes! Ouvintes! Nós seremos! Nós seremos! Nesta tarde! E nesta tarde! Visitados! Visitados! Pelo milagre! Por el milagro! De Deus! De Deus! Jesus, quem crê nisso, levante as mãos bem alto, bem alto. Começa dando glória, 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 glória. Soberano Deus, maravilhoso e eterno Pai, aqui estamos, ó Deus, nesta tarde que o Senhor nos preparou, ó Deus, humilhados diante de Ti, Senhor, estamos, ó Deus, nesta tarde, Senhor, prostrados diante da Tua presença, Senhor, para, ó Deus, clamar, pedir, suplicar pelas Tuas misericórdias sobre as nossas vidas, sobre a vida, ó Deus, de cada um dos meus irmãos e irmãs aqui presentes, sobre a vida, ó Deus, de todos os ouvintes que estão nos acompanhando, Senhor, pela rádio, pela internet, Senhor, nós estamos, ó Deus, diante da Tua presença, reconhecendo, ó Deus, a nossa total dependência de Ti, a nossa total dependência das Tuas misericórdias, a nossa total dependência das Tuas infinitas promessas, ó Deus poderoso, Deus maravilhoso, Deus fiel, justo e verdadeiro. Nós precisamos, ó Deus, da Tua presença, nós precisamos de Ti, Senhor, nós somos, ó Deus, totalmente dependentes da Tua graça, da Tua virtude, nós somos, ó Deus, totalmente dependentes, ó Deus, das Tuas infinitas misericórdias. Por isso, ó Deus, estamos nesta tarde clamando, ó Deus, com toda a fé, com toda a esperança, de sermos visitados, alcançados, de sermos impactados, ó Deus, pelos Teus milagres. Nós cremos, ó Deus, nos Teus milagres. Nós temos a certeza de que o Senhor não mudou. O Senhor continua sendo o mesmo Deus de ontem, continua sendo o mesmo Deus hoje e continuará a ser o mesmo Deus por toda a eternidade. É por isso, ó Deus, que estamos diante da Tua presença. Nós queremos nesta tarde oferecer, ó Deus, as nossas vidas como um sacrifício vivo, santo e agradável a Ti, Senhor. Nós queremos, ó Deus, nesta tarde oferecer, ó Deus, o nosso louvor, a nossa adoração. Nós queremos, ó Deus, nesta tarde, ó Pai, levantar, ó Deus, aleluia, uma adoração, um incenso suave diante da Tua presença. Deus de toda glória, Deus de toda misericórdia, alcance-nos nesta tarde, Senhor, alcance-nos nesta tarde, Senhor. Nós precisamos dos Teus milagres, nós precisamos da Tua presença, nós precisamos, ó Deus, da Tua divina intercessão. Olha, Senhor, a necessidade desta irmã, olha a necessidade deste irmão que está orando juntamente conosco neste instante. O Senhor conhece o sofrimento desta pessoa, o Senhor sabe, o Senhor conhece há quanto tempo esta pessoa tem sofrido, tem sido vítima destas obras malignas, destas obras diabólicas, destas obras da escuridão. E nós agora, Senhor, diante da Tua presença, munidos, ó Deus, da autoridade que nos é
outorgada por tua palavra, nós expulsamos, nós ordenamos, nós repreendemos que todas as forças do diabo saiam desta vida. Saia, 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 todo o impedimento, saia toda barreira, saia toda cadeia, saia toda muralha, todo gigante seja agora derrubado pelo poder que há no nome que é sobre todos os nomes, o nome poderoso, incomparável, inigualável, o nome grandioso, maravilhoso de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Saia todo mal, Deus de toda glória, Deus verdadeiro, nós queremos nesta tarde, Senhor, ver o teu trabalhar, nós queremos nesta tarde, ó Deus, que o teu Espírito Santo tenha livre fluir em nosso meio, para que a tua obra seja realizada, para que corações sejam transformados, para que vidas sejam convencidas e se entreguem de corpo, alma e espírito ao Senhor. Oh, Rabastemi, clama na Bastemi, Astecai, Rabastou, Lamanai. Mas nós sabemos, ó Deus, que nós não podemos fazer nada a respeito, pois é o teu Espírito Santo quem convence o homem do pecado, quem convence o homem da iniquidade. É por isso, Senhor, que estamos nos humilhando diante de ti, para que os nossos pecados sejam nesta tarde perdoados e para que não haja nenhuma barreira de separação entre nós e o Senhor. Para basturi me clama na bachama na banabanai. Tenha misericórdia, Senhor, da tua igreja. Tenha misericórdia da tua obra. Tenha misericórdia da minha vida. Tenha misericórdia do teu povo, Senhor. Alcance-nos, alcance-nos, alcance-nos com a tua misericórdia, com o teu poder, com a tua graça. Aleluia, Senhor, Deus de toda glória, Deus fiel, justo e verdadeiro, venha fazer a tua obra nesta tarde, Senhor, venha trabalhar, ó Deus, neste coração, venha trabalhar nesta vida, Senhor, venha, Senhor, entrar agora com providência neste lar, nesta casa, nesta família. Ah, Senhor, quanto sofrimento que esta pessoa está, ó Deus, enfrentando nestes últimos tempos. Mas o Senhor é um Deus especialista em reverter situações. O Senhor é um Deus especialista em dar a vitória. O Senhor é um Deus especialista em resgatar vidas perdidas. O Senhor é um Deus especialista em fazer o impossível. Olá, manabasteira, baixai, inimiclai, estemiandara, bastoula, manabanabanai. Aleluia, Senhor, venha falar através da tua palavra, venha falar através da mensagem, venha, Senhor, fazer a tua obra completa nesta tarde, porque queremos, ó Deus, que o teu nome, somente o teu nome, unicamente o teu nome, exclusivamente o teu nome, seja adorado, glorificado, exaltado, entronizado, reconhecido, admirado, seguido. Queremos que o teu nome seja exaltado, adorado nesta tarde, pois tu és digno de honras, tu és digno de glórias, tu és digno de louvores. Só o Senhor é Deus. Nós declaramos como igreja do Senhor que não há outro Deus além de ti. O Senhor é o Deus desta igreja, o Senhor é o Deus desta nação, o Senhor é o Deus único do universo. Não há outro Deus além de ti. É por isso que te adoramos, ó Altíssimo.
Altíssimo, ó imensurável Deus. Ei, Nabassuri, Mikai, Nabaste, Mihaz. Oh, aleluia. Senhor, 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 por maior que seja, Senhor, por maior que seja a nossa vontade de querer descrever o que representas, por maior que seja a nossa vontade de querer, ó Deus, descrever a tua grandeza, nós somos, ó Deus, aleluias, limitados, o nosso vocabulário é limitado, pois tu és um Deus imensurável, ilimitado. Palabasturi me clama, o nosso vocabulário é insuficiente para descrever a tua glória, para descrever a tua grandeza, para descrever as tuas misericórdias. Ah, Senhor, ah, Senhor, bendito seja o teu nome, bendito seja o teu nome. De palabasturi clama na paz, ele me raste clama na baixou na manai. Aleluia. Ixame de Miklai, naste pebe clamanás, ricas de palaste clamanás. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, glória. Bendito é o Senhor, exaltado é o Senhor para sempre. Oh, aleluia. Oh, Deus de Israel, Deus da igreja pentecostal, Deus de amor, Deus dos profetas, Deus dos patriarcas, manifesta, Senhor, manifesta a tua glória nesta tarde, manifesta os sinais, os prodígios e as maravilhas, para que o teu nome seja ainda mais glorificado e exaltado. Parabás, te clama na baia, eixe-me, niclairás, terras, te clamarás. Aleluia. Oh, glória a Deus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de estarmos diante da tua presença. Obrigado, Senhor, pelo privilégio de estarmos diante de ti nesta tarde. Oh, Deus Santo, Deus Poderoso, continua abençoando a tua obra. Abençoai a diretoria deliberativa, a diretoria executiva. Abençoai a vida da nossa presidente, a tua serva, irmã Irene Miranda, sua família. Abençoai os missionários que estão em terreno hostil. Abençoai a todos quantos estão fazendo a tua obra. Abençoai os pastores, presbíteros, diáconos, cooperadores, Daniéis, Anas, membros, visitantes. Oh, meu Deus, que todos sejam nesta tarde abençoados, visitados, alcançados pela tua graça, pela tua virtude. Confirma o teu trabalhar, realiza a tua obra, Senhor. Nós te pedimos, nós te louvamos, nós te agradecemos, certos, convictos da tua resposta, no nome de Jesus Cristo. Amém e amém, Senhor Jesus. Amém, Senhor Jesus. Dá uma salva de palmas bem forte para Jesus. Dá-lhe palmas a Jesus, forte. Pode tomar assento, meus irmãos. Pode sentar-se, irmãos meus. Canta comigo. Mas que calor é este em volta do altar? Que calor é este em volta do altar? Bem bonito. É o poder de Deus. Mas que calor é este em volta do altar? Que calor é este em volta do altar? É o poder de Deus. Ficai em Jerusalém, ficai, até que lá no alto sejas revestido. Ficai em Jerusalém, ficai em Jerusalém, até que lá do alto sejas revestido. Mas o fogo lá no céu não faz mal pra ninguém. Mas o fogo lá no céu não faz mal pra ninguém. Mas o fogo lá no céu
mas o fogo lá do céu não faz mal pra ninguém. Mas o fogo lá do céu não faz mal pra ninguém. Mas o fogo lá do céu. Canta. Eu fico triste quando chego numa igreja e não vejo o poder pentecostal. Vou dando logo um jeitinho de sair, porque eu gosto é de ver fogo cair. Mas o fogo lá no céu, mas o fogo lá no céu, mas o fogo lá no céu, mas o fogo lá no céu. Canta bem bonito. Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, peça o Salvador. Pois sem fé, tá bonito. Fé mais fé, aleluia. Peça o Salvador, pois sem fé. Alguém pergunta, que povo é este? Este é o povo que vai morar no céu. Aleluia. Alguém pergunta, que povo é este? Este é o povo que vai morar no céu. Canta bonito. Vai morar, vai morar. Com Jesus lá no céu. Vai morar, vai morar, vai morar. Vai morar, vai morar com Jesus lá no céu. Deixou o mundo com toda a vaidade. Este é o povo. Bem bonito. Deixou o mundo com toda a vaidade. Vai morar, vai morar. Vai morar, vai morar. Vai morar com Jesus lá no céu. O sangue de Jesus tem poder, sim, tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Poder para salvar. Demônio aqui, ele tem que sair, porque nós temos. Expulso, sai, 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 em nome de Jesus. Sai, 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 em nome de Jesus. Sai, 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 em nome de Jesus. Na madrugada, ainda escura, eu já buscava a face do Senhor. Canta! Na madrugada, ainda escura, eu já buscava. Senhor, Senhor, tenha compaixão de mim. Senhor, Senhor, resolve os meus problemas. Jesus ouviu o meu clamor e os meus problemas ele resolveu. Jesus ouviu o meu clamor e os meus problemas ele resolveu. Senhor, Senhor, resolve os meus problemas. Senhor, Senhor, resolve os meus problemas. Quem é crente com certeza dá glória a Deus. Quem é crente com certeza bate palma. Quem é crente com certeza sua vida é uma beleza. Quem é crente com certeza fica em pé. Quem é crente com certeza dá glória a Deus.
Quem é crente, com certeza, grita amém. Quem é crente, com certeza, sua vida é uma beleza. Quem é crente, com certeza, diz aleluia. E bate palma. E dá glória a Deus. E dá glória a Deus. E bate palma. E diga aleluia. E dá glória a Deus. E bate palma. E bate palma. E dá glória a Deus. E mistura glória a Deus. E bate palma. Aleluia. Glorifica, glorifica, glorifica. Exalta o nome do Senhor. Ele se faz presente. Aproveitando que os irmãos estão em pé, abram suas Bíblias. Aproveitando que os irmãos estão parados, abram suas Bíblias. No livro de Marcos. Em el libro de Marcos. Capítulo 5. Capítulo 5. Glória a Deus! Nós vamos ler a partir do versículo 21. Desde o versículo 21. Aleluias. Aleluia. Hoje é o último dia da campanha. Hoje é o último dia da campanha. Eu creio em milagres. Eu creio em milagros. Quem crê em milagres, levante a mão e diga eu creio em milagres. Quem crê em milagros, diga eu creio em milagros. Aleluia. Aleluia. Quem já viveu milagres de Deus na sua vida aí? Quem já viveu milagres de Deus em sua vida? Quem que a sua família já foi alcançada pelos milagres de Deus? E quem sua família foi alcançada por los milagros de Deus? Irmão Eliel, meu irmão Eliel, tem 34 anos agora, se eu não me engano. Tem 34 anos, se não me equivoco. Ele quando nasceu, os médicos diagnosticaram ele. Os doutores han diagnosticado a ele com leucemia no sangue. Com leucemia na sangue. Os médicos disseram, olha, leva para casa, mãe. Dijeron, llévale a su casa, madre. Porque não tem jeito. Porque já não há solução. Ele é muito novo. É muito jovem. Não dá para fazer transplante de medula. Não se pode fazer o transplante da medula. Minha mãe saiu da igreja, foi para igreja. Minha mãe saiu do hospital, foi para igreja. E minha mãe saindo do hospital foi até a igreja. Não comentou com ninguém. Não ha comentado com nadie. Falou com ninguém. Não le dijo a nadie. Chegou na igreja. Chegou à igreja. Tinha um cooperador. Havia um cooperador chamado José Borges. Se chamava José Borges. Quem conhecia ele? Quem lhe conhecia aí? Mas naquela época ninguém conhecia ele. Nesse tempo nadie le conocía a él. Aí o Espírito de Deus disse. Aí o Espírito de Deus dijo. Aqui tem uma mãe. Aqui há uma madre. Que o filho. Que su hijo. Foi desenganado. Foi desahuciado. Você pode voltar ao médico. Foi desenvolver ao doutor. Porque o seu filho não vai morrer. Porque tu hijo no morirá. Ele está curado. Está sanado. Meu irmão tem 34 anos. Meu irmão tem 34 anos. Três filhos. Três hijos. O nosso Deus. Nuestro Dios. Ele é especialista. Es especialista. Em desafiar. Em desafiar. A lógica. A lógica dos homens. Del hombre. Quem crê em milagres, levante as mãos. Quem crê em milagres, levante sua mão. E diga, eu creio em milagres. Diga, eu creio em milagres. Diga, eu não sirvo um pedaço de gesso. Diga, eu não sirvo um pedaço de gesso. Diga, eu sirvo Jeová Jireh. Eu sirvo Jeová Jireh. O Deus da providência. A Deus de providência. Diga, eu sirvo. Diga, eu sirvo. O Deus. A Deus. Jeová Rafa. Jeová Rafa. O Deus que me cura. Deus que me sana. Quem crê que este Deus se faz presente, dá glória a Deus. Quem crê que este Deus se faz presente, dá glória a Deus. Marcos capítulo 5. Marcos capítulo 5, versículo 21. Versículo 21. Diz a palavra de Deus. Diz a palavra de Deus. E passando Jesus outra vez num barco para o outro lado, ajuntou-se a ele uma grande multidão e ele estava junto ao mar. Passando outra vez Jesus em uma barca ao outro lado da orilla, se reuniu alrededor de uma grande multidão e ele estava junto ao mar. E eis que chegou um dos principais da sinagoga por nome Jairo e vendo-o, prostrou-se aos seus pés. E vino um dos principais da sinagoga, chamado Jairo, e logo lhe deu e se postrou aos seus pés. E rogava-lhe muito, dizendo, minha filha está moribunda, rogo-te que venhas e lhe imponhas as mãos para que sare e viva. Y le rogaba mucho diciendo, mi hija está agonizando, ven y pon las manos sobre ella para que sea salva y vivirá. Y fue con él y seguía una grande multitud que lo apretaba. Y fue pues con él y le seguía una gran multitud que le apretaban. Vamos ahora al versículo 35. Vamos al versículo 35 ahora. Estando él ainda falando, llegaron algunos do principal da sinagoga que disseram, a tua filha está morta, para quem
enfadas mais o mestre? Mientras él aún hablaba, vinieron de la casa del principal de la sinagoga diciendo: tu hija ha muerto, ¿para qué molestas más al maestro? Jesús, tendo ouvido estas palavras, disse ao principal da sinagoga: não temas, crê somente. Pero Jesús, luego que oyó lo que les decía, dijo al principal de la sinagoga: no temas, crê solamente. E não permitiu que alguém o seguisse a não ser Pedro, Tiago e João, irmão de Tiago. Glória a Deus, e não permitiu que lo siguiese nadie sino Pedro, Jacobo e luego el hermano de Jacobo. E tendo chegado à casa do principal da sinagoga, viu o alvoroço e os que choravam muito e pranteavam. E viu a la casa del principal de la sinagoga e viu el alboroto e a los que lloraban alrededor mucho. E entrando disse-lhes: por que vos alvoroçais e chorais? A menina não está morta, mas dorme. E entrando lhes dijo: por que alborotais e chorais? La niña não está muerta, sino duerme. E riam-se dele, porém ele, tendo-os feito sair, tomou consigo o pai e a mãe da menina e os que com ele estavam, e entrou onde a menina estava deitada. E se burlavam de él, pero él, echando fuera a todos, tomó a la madre, dice al padre y a la madre de la niña y a los que estaban con él, y en otro, y dice, y entró donde estaba la niña. E tomando a mão da menina, disse-lhe: Talita cumi, que traduzido é: menina, a ti te digo, levanta-te. E tomando a mão da menina, le dijo: Talita cumi, que traduzindo é: niña, a ti te digo, levanta-te. E logo a menina se levantou e andava, pois já tinha 12 anos, e assombraram-se com grande espanto. E logo a menina se levantou e andava, pois tinha 12 años y se espantaron grandemente. Levanta las Biblias para los cielos. Levanta su Biblia al cielo. Levanta las manos para los cielos. Levanta las manos al cielo. Diga así: meu Deus, fala conosco. Habla con nosotros. Através da tua palavra. De tu palabra. Nós precisamos. Necessitamos. Nós necessitamos. Necessitamos. Ouvir. Ouvir. A tua voz. Tu voz. Falar. Hablar. Aos nossos corações. A nosso coração. Fala, Senhor. Habla, Senhor. Aquilo. Aquello. Que precisamos. Que necessitamos. Ouvir. Escuchar. E não aquilo. E não aquello. Que queremos ouvir. Que queremos ouvir. Fala, Senhor. Habla, Senhor. Em nome. Em nome. De Jesus Cristo. Em Jesus Cristo. Nós te rogamos. Te rogamos. Nós te suplicamos. Te imploramos. Amém. Amém. Ocupem as suas mãos, tomem assento. Desocupem. E se vocês sentirem, pode glorificar a Deus. Desocupem as suas mãos, sentem e sentem, glorifique a Deus. Mais forte, glorifica ao Senhor. Mais forte, glorifica ao Senhor. Nos versículos que acabamos de ler. E nos versículos que acabamos de ler. Vemos Jairo, um homem poderoso, influente. Vemos a Jairo, um homem poderoso e influente. Um homem que tinha bastante fama na sociedade daquela época. Um homem que tinha bastante fama na sociedade dessa época. Certamente era um homem de posses. Certamente era um homem que tinha muita posse. Era um homem que tinha reservas em dinheiro. Um homem com reservas de dinheiro. Era um homem que desfrutava da fama, as pessoas o admiravam. Uma pessoa que desfrutava da fama e todos lhe admiravam. Todos conheciam Jairo. Todos lhe conheciam a Jairo. E quando Jairo, se depara diante da situação que acabamos de ler. Se depara ante a situação que acabamos de ler. Ele percebe que a fama. Ele nota de que a fama. O dinheiro. E a plata. A influência. E a influência. O poder que dispunha. O poder que disponia. Não poderia fazer nada a respeito. Não poderia ser nada al respecto. O fato de ser conhecido. El hecho de que sea conocido. O fato de ser rico. El hecho de ser rico. O fato de ser famoso. El hecho de ser famoso. Não poderia curar a sua filha que estava prestes a morrer. Não poderia sanar a sua hija que estava lista para morir. Ele se deparou diante de uma impossibilidade. Ele se deparou ante uma impossibilidade. Ele se deparou diante da limitação do ser humano. Se deparou ante a limitação do ser humano. Por mais poderoso que é.
era, por mais poderoso que ele seja, por mais famoso que fosse, por mais famoso que fosse, ele estava diante de uma situação, estava ante uma situação que ele não podia fazer nada, em que ele não podia fazer nada. Mas nós lemos os versículos a seguir, pero lemos en los siguientes versículos, nós vemos que ao final disso, vemos, Jairo alcança o que buscava. Al final de eso vemos que Jairo alcança lo que buscava. A filha que estava enferma morre, sua hija que estava enferma muere, mas ressuscita ao final, pero resucita al final. E a pergunta que fazemos então, y la pregunta que hacemos entonces, se não foi o poder, si no fue el poder, se não foi a fama, si no fue la fama, se não foi o dinheiro, si no fue el dinero, se não foi a influência de Jairo, si no fue la influencia de Jairo, o que foi então, que fue entonces, que Jairo fez, que Jairo hizo, que o possibilitou, que lo posibilitó, alcançar, a lograr, o milagre do impossível, el milagro del imposible. Jairo tomou algumas decisões. Jairo tomou algumas decisões. Se analisamos o texto atentamente, se analisamos o passagem atentamente, nós vemos que Jairo diante desta situação, vimos que Jairo delante desta situação, ele tomou decisões. Ele ha tomado decisões acertadas. Acertadas. Decisões. Decisiones que o credenciaram. Que lo credenciaron a alcançar o milagre de Deus. A lograr el milagro de Dios. E antes de falar destas decisões, e antes de hablar de esta decisión, eu sei que hoje aqui, sei que o dia de hoje aqui, existem pessoas, há pessoas, e também um dos ouvintes que nos escutam, e também os ouvintes que nos escutam, existem pessoas, há pessoas, que estão diante, estão delante, de situações que fogem do seu controle, que fogem do seu controle, eles estão se sentindo, se estão sentindo, impotentes, impotentes, diante da circunstância, diante da circunstância. Eu quero lhe dizer o seguinte, quero dizer-te o se seguinte, se você tomar, se tu tomar as mesmas decisões, e a mesma decisão que Jairo tomou, que Jairo tomou, pelo poder desta palavra, por el poder desta palavra, eu te garanto, te garantizo, que quem quer que seja o teu inimigo, qualquer que seja o teu inimigo, qualquer que seja o teu problema, qualquer que seja o teu problema, vai ser vencido aqui nesta tarde, será vencido para que o nome do Senhor, para que o nome seja glorificado, que Deus seja glorificado, para que o nome do Deus, para que o nome todo poderoso, todo poderoso, cuja presença estamos, em cuja presença estamos, seja reconhecido, reconhecido. Se você crê, levante a sua mão e grita: eu creio em milagres. Se crê, levanta tua mão e diz: eu creio em milagres. A primeira coisa que vemos, e o primeiro que vemos, Jairo, Jairo reagiu, reaccionou corretamente, corretamente diante do problema, diante do problema. Ele poderia simplesmente ficar quieto, simplesmente poderia haver se quedado ele quieto, ele poderia simplesmente ficar inerte, simplesmente poderia haver se quedado inerte, parado, retenido, assistindo a situação, vendo a situação. A sua reação foi correta, sua reação ha sido correta. Ele foi, ele foi onde, onde Jesus estava. Jesus estava. Aleluia. Aleluia. Muitas pessoas já tentaram encontrar Jesus. Muita gente tentou encontrar a Jesus. Acontece que estas pessoas não conseguiram. Passa que esta pessoa não logrou. Sabe por quê? Sabes por quê? Porque buscaram Jesus em lugares errados. Porque há buscado a Cristo em lugar equivocado. Muitos buscaram Jesus. Muitos há buscado a Jesus na religião de seus pais. Em na religião de seus padres. Outros buscaram Jesus. Outros han buscado a Jesus. Na realização da carreira. Em la realización de la carrera. Outros buscaram Jesus. Outros han buscado a Jesus. Também em rituais. También en rituales. Em tradições. Tradiciones. Em teorias. En teoría. Em teses. En tesis. Aleluia. Aleluia. Eu tenho uma boa notícia para você que tengo, está aqui nesta tarde. Tengo buena noticia para usted que se está você veio buscar Jesus nesta tarde. Se viniste a buscar a Cristo nesta tarde. Você está no lugar certo. Estás en el lugar correcto. Sabe por quê? Sabes por quê? Porque lá em Mateus, porque em Mateus, capítulo 18, capítulo 18, versículo 20, versículo 20, o Senhor Jesus disse, Jesus disse, onde estiver, donde esté, dois ou três, reunidos em meu nome, reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Aí estou eu. Jesus está aqui nesta tarde. Cristo está aqui nesta tarde. Você não entendeu o que eu disse? Nós entendemos o que eu disse. Ei, Jesus está aqui nesta tarde. Jesus está aqui nesta tarde. Se você crer isso, levante a sua mão e diga: eu creio em milagres. Se crer, levanta a tua mão e diga: eu creio em milagres. Diga: eu creio em milagres. Diga: eu creio em milagres.
milagro. Glória a Deus. Aleluia. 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 Lá em Mateus capítulo 8. Em Mateus capítulo 8. A Bíblia conta a história de um leproso. A Bíblia conta a história de um leproso. Ele estava condenado. Estava condenado. A viver o resto de seus dias. Em viver o resto de seus dias. Nas cidades de refúgio. Em cidades de refúgio. Eram cidades que eram feitas perto das grandes metrópoles. Cidades feitas cerca das grandes metrópoles. E ali ficavam os leprosos. E quedavam ali os leprosos. Ficavam separados. Se quedavam alejados. O convívio da sociedade. Pela convivência da sociedade. Mas aquele homem. Era esse homem. Certo dia. Certo dia, ele resolveu, ele decidiu ir, unir, até onde Jesus estava, ir onde Cristo estava. E ele falou com Jesus, e falou com Jesus, e Jesus o tocou, e Jesus lhe tocou, e ele foi purificado da lepra, e ele foi limpado da lepra. Jesus está aqui nesta tarde, Jesus está aqui nesta tarde. Você veio no lugar certo, e está no lugar correto. Você tomou a primeira decisão correta, tomaste a primeira decisão no processo correta. Do seu milagre, en el proceso de não teu importa milagre. Qual seja a tua enfermidade, não interessa a tua enfermidade, não importa quem sejam os teus inimigos, não importa quem seja o inimigo, não importa quantos sejam os teus inimigos, não importa quantos sejam os inimigos, você está diante do Rei dos Reis, está diante do Rei dos Senhores, Senhor vem, Senhor, a palavra é impossível, a palavra é impossível, não consta no seu dicionário, em seu dicionário, levante a sua mão e glorifica o Senhor Jesus, glorifica. Levante a sua mão e diga, eu creio em milagres, eu creio em milagres. Glória a Deus. E eu tenho mais outra ótima notícia para você. Tenho mais uma genial notícia para você. Em João 6:37. Em João 6:37. O Senhor Jesus disse. Jesus Cristo disse. Aquele que vem a mim. Ele que vem a mim. Eu não lancarei fora. Não echarei fora. Não, você não entendeu. Você não entendeu. Não, se você tivesse entendido, você tinha glorificado. Esse Jesus que se faz aqui. Ele disse. Aquele que vem a mim. Eu não lançarei fora. Levante a mão, porque hoje é o dia do teu milagre. Hoje é o dia do teu milagre. Hoje é o dia do milagre. Aleluia. Aleluia. Primeira decisão. Primeira decisão. Jairo foi aonde Jesus estava. Jairo foi aonde Jesus estava. Você também está onde Jesus está. Também está onde Cristo está. A segunda decisão de Jairo. A segunda decisão de Jairo. Que o credenciou a receber o milagre. Que o credenciou a receber o milagre. Jairo. Jairo. Falou. Falou. Diretamente com Jesus. Diretamente com Jesus. No texto que lemos. Em el texto que leímos. Nós vemos que estava Pedro, Tiago, João. Vemos que estava Pedro. Certamente outros dos discípulos também ali estavam. Certamente outros dos discípulos também estavam. Certamente também Maria estava por ali. Certamente Maria também estava por ali. Jairo olhou para Maria. Jairo lhe mirou Maria. Jairo olhou para Tiago. Jairo mirou Tiago. Olhou para João. Também lhe mirou Juan. Olhou para Pedro. Lhe mirou Pedro. Saudou todo mundo. Saudou todos. Mas ele foi diretamente em quem resolveria o problema. Ele foi diretamente onde quem resolveria o seu problema. O que você está querendo dizer com isso, pastor? O que quer dizer com isso, pastor? Estou dizendo que tem gente que não alcança o milagre, sabe por quê? Quero dizer que tem gente que não alcança o milagre, sabe por quê? Porque você está terceirizando a sua oração. Porque está terceirizando a sua oração. Você está pedindo para Pedro. Está pedindo para Pedro. Para Juan. Para Maria. Para Maria. Para Antônio. Antônio. Ei, hoje é para Jesus que você tem que pedir. A Jesus já alcançou o milagre. Alcançou porque milagre. Pediu diretamente para Jesus. Pediu diretamente para Cristo. Jesus. A Cristo. Glória a Deus. Em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5. Em 1 Timóteo capítulo 2, a Bíblia diz. Versículo 5 da Bíblia. Porque há um só Deus. Porque há um só Deus. E um só mediador. E um só mediador. Entre Deus. Entre Deus. E os homens. E os homens. Jesus. Cristo. Cristo. Jesus. Levante a sua mão e diga, eu creio em milagres. Aleluia. Glória a Deus. A partir de hoje você não vai pedir mais para Maria. Desde o dia de hoje não lhe pedirás mais a Maria. Para José, para Antônio. Antônio. Benedito. Benedito. Você vai falar diretamente com Jesus. Ele dirá diretamente a Jesus. Você vai falar diretamente com Jesus. Hablará diretamente com Jesus. Aleluia. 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 Aleluia.
Quem tem falado diretamente com Jesus, aí levante as mãos. Quem tem falado diretamente com Cristo, levante arriba sua mão. Diga assim: é só Jesus. Diga: é só Jesus. É só Jesus. Solamente Jesus. Não existem atalhos. Não existem atalhos. Para você alcançar o seu milagre. Para que tu logres o milagre. É através de Jesus. É através de Jesus. Foi por isso que Jairo alcançou. Por isso Jairo alcançou. Não é porque ele era rico. Foi porque era rico. Não é porque ele era famoso. Não porque era famoso. Não é porque ele era líder. Não porque era livre. Não é porque ele era conhecido. Não porque era conhecido. Não. Não. É que ele tomou decisões corretas. Porque tomou decisão correta. Você está disposto a tomar decisões corretas hoje? Está disposto a tomar a decisão correta dia de hoje? A terceira decisão que Jairo tomou. É a terceira decisão que Jairo tomou. Quando ele viu Jesus. Quando ele viu a Jesus. Falou com ele. Falou com ele. Ele se prostrou aos pés do Senhor Jesus. Se prostrou aos pés de Jesus. Ele se jogou aos pés de Jesus. Se arrojou aos pés de Jesus. Este ato de Jairo. Este ato de Jairo. Teve vários significados. Tuvo bastante significado. E consequências. E a consequência. O primeiro deles. O primeiro. Jairo. Jairo. Quando se prostra. Quando se prostra. Aos pés de Jesus. Aos pés de Jesus. Ele está se humilhando. Se está humilhando. Em outras palavras. Em outras palavras. Jairo está dizendo. Jairo está dizendo. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu não posso. Eu não posso. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu não consigo. Não logro. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu sou famoso. Eu sou famoso. Mas a minha fama aqui não resolve nada. A minha fama não soluciona. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu confesso. Eu confesso. A minha incapacidade. Minha incapacidade. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu confesso. Confesso. A minha insignificância. Minha insignificância. A minha pequenez. Minha pequenez. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu confesso. Confesso. Que só o Senhor. Que só o Senhor. Pode resolver este problema. Pode solucionar. Levante a sua mão e diga: eu creio em milagres. Diga: eu creio em milagres. Levante a sua mão e diga: eu creio em milagres. Diga: eu creio em milagres. Glória a Deus. Enquanto você disser eu posso, mientras diga yo puedo. Enquanto você disser eu consigo, mientras diga yo logro. Enquanto você disser deixa comigo, mientras diga déjalo comigo. Aí então você não tem como ser alcançado pelo milagre de Deus. Aí não há como ser alcançado por mas o milagre. Mas quando você se humilha, pero quando te humilha, quando você diz, quando tu dizes, eu não posso, yo no puedo, eu não consigo, yo no logro, eu não dou conta. Não poderei. Aí então, então não haverá obstáculos, não haverá obstáculos para que você alcance o milagre de Deus. Para que milagre, levante Deus. A sua mão, declare a sua incapacidade. Tu diga: Senhor mim, Jesus, é só o Senhor. Senhor Jesus, o meu dinheiro não vale nada. Senhor Jesus, vale. Eu, Senhor Jesus, eu sou dependente de ti. Senhor, sou independente de ti. Rabasturi me clama na bascula, baixai. Glória a Deus. Em 1 Pedro capítulo 5, versículos 6 e 7. Em primeira, a palavra de Deus diz. A palavra de Deus diz. Humilhai-vos, pois, debaixo das potentes mãos de Deus. Humilhai-vos, pois, delante debaixo das mãos potentes de Deus. Para que a seu tempo. Para que a seu tempo. Vos exalte. Vos exalte. Aleluia. Aleluia. Quem se humilha debaixo das potentes mãos de Deus aqui? Quem se humilha debaixo das potentes mãos de Deus aqui? Agora tem que esperar o tempo de Deus. Agora deve esperar o tempo de Deus. Eu abro um parêntese aqui. Abre um parênteses aqui. Porque as pessoas hoje já não querem esperar. Porque a gente hoje não quer mais esperar. Querem que tudo seja ao seu tempo. Querem que tudo seja ao seu tempo. Querem que as coisas sejam assim, ou como um estralar de dedos. Querem que tudo seja como um chasquido de dedos. Vivemos a era da velocidade. Vivemos a era da velocidade. É tudo muito rápido. Tudo muito rápido. Comunicações intercontinentais são feitas em questões de segundos. Comunicações intercontinentais em questão de segundos. As pessoas enviam um e-mail para o outro lado do planeta em questão de 3, 4 segundos. E a gente envia um correio eletrônico ao outro lado do mundo em questão de segundos. Antigamente isso levaria meses. Antigamente levava meses. Talvez anos. Talvez anos. E as pessoas querem que esta velocidade do mundo. E a gente quer que esta velocidade do mundo também seja algo visível presente. Também querem que seja algo visível presente. No mundo espiritual. Em el mundo espiritual. Ei. Oye. No mundo espiritual. En el mundo espiritual. Você precisa respeitar. Necessita respeitar. O tempo de Deus. El tiempo de Dios. Percebam que Jesus. Notem que Jesus. Depois de falar com Jairo. Depois de falar com Jairo. Se você ler. Se tu lês. Os versículos que não lemos. Os versículos que lemos aí. 22 ao 34. De 22 a 34. Você vai ver que Jesus parou para curar a mulher do fluxo de sangue.
Verás que Jesús se detuvo para sanar a la mujer del flujo de sangre. Alguien puede decir, pero Jesús es insensible. Alguien puede decir, Jesús es insensible. La hija de Jairo estaba muriendo. La hija de Jairo estaba muriendo. Y él ainda para. Y todavía él para. Él va a llegar atrasado. Va a llegar atrasado. Él va a llegar, la hija de Jairo ya está muerta. Va a llegar y su hija va a estar muerta ya. Eso me hace lembrar João capítulo 11. Eso me hace recordar Juan capítulo 11. Cuando llegan hasta Jesús y dicen para él, Señor Jesús, o seu amigo Lázaro está morrendo. Cuando se acercan a Jesús, le dicen a Jesús, tu amigo Lázaro está muriendo. La Biblia dice que Jesús llegó 4 días después de Lázaro enterrado. La Biblia dice que Jesús llegó 4 días después de que Lázaro fue enterrado. Alguien puede decir, entonces Jesús llegó atrasado, ¿no, pastor? Alguien puede decir que Jesús ha llegado atrasado, pastor. Jesús se atrasó, pastor. Jesús se ha retrasado, pastor. Jesús es insensible. Jesús ha sido insensible. Él nunca se atrasa. Él nunca se atrasa. Él siempre llega a la hora certa. Llega a la hora correcta. Si Él prometió, Él va a cumplir. Si Él prometió, cumplirá. Si Él dice que va a hacer, Él va a hacer. Si dice que hará, lo hará. Él no es hombre para que minta. No es hombre para mentir. Ni filho de hombre para que se arrependa. Ni hijo de hombre para que mentir. Él es fiel. Él es fiel. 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 Los céus pasarán. El cielo pasará. Pasará. La tierra pasará. Mas as palavras deste Deus jamais são de passar. Menos as palavras não passarão. Quem crê, levante a mão e diga, eu creio em milagres. Quem crê, diga, eu creio em milagres. Se humilhou. Se humilhou. Então espera. Então vocês esperem. Aquela parada estratégica de Jesus para curar a mulher do fluxo de sangue. Aquela parada estratégica de Jesus para sanar a mulher do fluxo de sangue. Fazia parte do processo da cura da filha de Jairo. Fazia parte do processo da sanidade da filha de Jairo. Meus queridos, queridos meus, José esperou 13 anos. José esperado 13 anos. Davi esperou 15 anos. Davi 15 anos. Abraão esperou 25. Abraão esperado 25. Jesus esperou 30. Jesus esperado 30. Moisés 40. Moisés 40. Noé 120. Noé 120. Se você está esperando. Se está esperando. Fica tranquilo. Quem vai estar tranquilo? Você está em boa companhia. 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 Espera. Espera. Tranquilo. Tranquilo. O milagre vai acontecer na sua vida. O milagre sucederá. Deus é fiel. Deus é fiel. Fiel, é justo, justo, verdadeiro. Oh, rabashaba da basterimilama da banai. Glória a Deus. Jairo, Jairo, ele se prostrou. Ele se apostrado. Este ato significou humilhação. Este ato significou humilhação. Significou ele confessando a sua incapacidade. Quiso dizer a mostra de sua incapacidade. Mas quando Jairo se prostra. Pero cuando Jairo se postra. Este ato. Este acto. Estava trazendo para ele outra consequência. A ele le traía outra consequência. Se isso foi num sábado. Se isso foi um sábado. Por exemplo. Por exemplo. Na segunda-feira. El dia lunes. Jairo tinha que procurar emprego. Jairo teria que buscar o trabalho. Porque os judeus já não aceitariam mais Jairo como principal da sinagoga. Porque os judeus já não aceitariam Jairo como principal da sinagoga. Quando Jairo se prostra aos pés de Jesus. Quando Jairo se prostra aos pés de Jesus. Ele estava abrindo mão. Ele estava deixando. De tudo. Todo. Da sua religião. Sua religião. Da sua profissão. Sua profissão. Das suas amizades. Sua amizade. Da sua fama. Sua fama. Da sua influência. Sua influência. Ou você acha que os judeus aceitariam? Ou crees que os judeus aceitariam? O líder da sinagoga. A líder da sinagoga. Quem? Jairo? Quem? Jairo? Aquele que se prostrou diante do carpinteiro? Quem se apostrava ante o carpinteiro? Aquele que se prostrou diante do Galileu? Quem se apostrava ante o Galileu? Aquele que se prostrou diante desse tal de Jesus? Quem se apostrava ante esse tal de Jesus? Ele não pode ser mais nosso líder. Ele já não pode ser nosso líder. Jairo não queria saber de nada. Jairo não queria saber nada. Ele abriu mão da sua história. Ha deixado sua história. Ele abriu mão do seu emprego. Ha deixado seu emprego. Ele abriu mão do seu status. Deixou seu status. Sabe por que muita gente não alcança o milagre? Sabe por que muitos não alcançam o milagre? Porque não querem abrir mão de coisas. Porque não querem deixar das coisas. Querem ficar preso a coisas. Ele quer se aprisionar. Ah, mas se eu entregasse a Jesus. Se eu me entrego a Jesus. Os meus amigos vão me abandonar. Meus amigos me deixarão. Eu vou ser mandado embora do meu emprego. Serei echado do meu emprego. Okay. A escolha é sua. A eleição é sua. Se você hoje. Se hoje dia. Se prostrar diante de Jesus. Santa Jesus. O sobrenatural vai acontecer na sua vida. O sobrenatural o impossível vai acontecer na sua vida. O impossível sucederá. Não se preocupe com as consequências disso. Não te preocupes com as consequências. Pois a partir de hoje. Porque a sua vida. Tu vida. Será. Propriedade. Propriedade. Exclusiva de Deus. Exclusiva de Deus. Providência divina. Providência divina. Descerá sobre a sua vida. Descerá sobre a tua vida. Mil cairão ao teu lado. Mil cairá ao teu lado. 10 mil à tua direita. 10 mil à tua direita. Pão não faltará.
unção que despedaça o jugo será ministrada em porção dobrada sobre a sua cabeça. La unción que despedaza un yugo será repartida sobre tu cabeza. E você viverá o fino das promessas de Deus. E vivirás las promesas de Dios. Aleluia. Aleluia. Você está disposto a isso? Está disposto a esto? Jairo estava. Jairo estava. Jairo fez. Jairo lo hizo. Só que quando Jairo se prostrou. Só que quando Jairo se postrou. Além de se humilhar. Además de humilhar-se. Além de representar estar abrindo mão de tudo. Además de estar dejando todo. Ele também estava. Ele também estava. Com aquele ato. En aquel acto. Reconhecendo. Reconociendo. Que Jesus Cristo. Que Jesus Cristo. Era o Messias prometido. El Mesías prometido. Ele estava reconhecendo. Estava reconociendo. Jesus. A Jesus. Como Senhor e Salvador da sua vida. Como Senhor e Salvador da sua vida. Aleluia. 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 Quem reconhece o Senhor Jesus. Quem reconhece como Senhor e Salvador. Como Senhor como Salvador. Prometido. Como prometido. Levante a sua mão e diga eu creio em milagres. Diga que eu creio em milagres. Diga eu creio em milagres. E eu creio em milagres. Primeira decisão. Primeira decisão. Foi até Jesus. Foi até Jesus. A segunda decisão. E a segunda decisão. Jairo falou diretamente com Jesus. Jairo falou diretamente com Jesus. Terceira decisão. Terceira decisão. Jairo se prostrou diante de Jesus. Jairo se prostrou diante de Jesus. Só que Jairo tomou outra decisão. Só que Jairo tomou outra decisão. Jairo venceu o medo. Jairo venceu o medo. Como assim, pastor? Como, pastor? Jesus disse no versículo 36, ei Jairo. Jesus disse no versículo 33, Jairo, não temas. Não temas. Crê somente. Solamente crê. Quando Jairo foi impactado com a notícia. Quando Jairo foi impactado com a notícia. Da morte da sua filha. Da morte de sua filha. Jesus viu. Jesus viu. O pavor. El pavor. Apoderar-se de Jairo. Apoderar-se de Jairo. Jesus viu o medo. Jesus viu el miedo. O desespero. El desespero. Apoderar-se de Jairo. Apoderar-se de Jairo. A palavra usada. La palabra usada. Aqui por Jesus. Aqui por Jesus. Não temas. Não tema. No grego. Em grego. É a palavra. É a palavra. Poleo. Poleo. Que significa? Que quer dizer? Fugir pelo terror. Huir del terror. Fugir pelo pavor. Huir por el pavor. Ou seja. Ou seja. Jairo quando recebeu a notícia. Jairo quando recebeu a notícia. Ele queria fugir. Queria huir. Queria correr. Queria correr. Desesperado. Desesperado. Com medo. Com medo. Jesus disse, ei Jairo. Jesus lhe disse, não tema. Não tema. Não tema. Não tema. Eu sei que tem pessoas. Sei que há gente aqui que estão com medo. Que estão com medo. Do que possa acontecer. Pelo que pueda passar. Devido à situação que você está enfrentando. Devido à situação que enfrenta. Eu sei que eu estou falando com pessoas. Sei que estou falando com gente. Que você está diante de uma circunstância. Está diante de uma circunstância. Que pode acabar com a sua história. Que pode terminar com a tua história. Isso está te trazendo medo. Isso te traz medo. O mesmo Jesus que falou com Jairo. É mesmo que Jesus que falou ele com está Jairo. Dizendo para você. Ele diz a ti. Não tema. Não tema, não tema, não tema, não tema, não tema, não tema, não tema. Crê somente, crê somente, crê somente. Crê somente. Quem crê, levante a mão e diga eu creio, eu creio, eu creio em milagres. Eu creio em milagres. Diga eu creio em milagres. Eu creio em milagro. Oh, lamasturi mi câmara baixai. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. A quinta decisão de Jairo. E a quinta decisão de Jairo. Quando Jairo venceu o medo. Quando Jairo venceu o medo. Ele creu na palavra de Jesus. Ele creyó en la palabra de Jesús. Sabe o que Jairo fez? Sabe o que Jairo hizo? Ele perseverou. Ele perseverou. Os da sua casa, hein? Los de su casa. Não foram inimigos. Não fueron enemigos. A Bíblia diz que chegaram da casa dele. La Biblia dice que llegaron de su casa. Pessoas conhecidas. Personas conocidas. Amigos da onça. Amigos de la onza. E disseram Jairo. Le dijeron Jairo. Sua filha morreu, queridão. Tu hija murió, querido. Para de insistir. Basta de insistir. Para de molestar o maestro, mestre. Basta de incomodar o maestro. Para. Basta, detente. Aceita. Acéptalo. Que Jairo fez? Que Jairo? Isso. Jairo ouviu por um ouvido. Jairo olhou por um ouvido. E deixou sair pelo outro. Deixou sair por um outro. Continuou insistindo. Seguiu insistindo. Jesus, põe a mão sobre a minha filha. Jesus, põe a mão. Jesus, cura a minha filha. Sana-me. Jesus, eu quero milagre. Quero milagre. Jesus, eu creio em milagres. Creio em milagres. Os ouvidos de Jesus estão atentos nesta tarde. Nos para aqueles que estão perseverando. Os ouvidos de Cristo estão atentos para os que estão aqueles que estão dizendo eu creio em milagres. Eu creio em aqueles que estão dizendo eu quero milagre. Os que estão dizendo aqueles que estão insistindo. E os que estão insistindo. Perseverando. Perseverando. Aleluia. Aleluia.
Se Jairo ouvisse, se Jairo ouvisse, ele não teria recebido o milagre. Não haveria recebido o milagre. Tem pessoas que não recebem o milagre. Há gente que não recebe o milagre porque ouvem. Porque ouvem vozes. Vozes que não deveriam ouvir. Que não deveriam escutar. Às vezes pessoas da própria família. Às vezes gente da própria família. Dizem para você. Lhe dizem a você. Lá vai você de novo na igreja dos crentes. Aí vai de novo na igreja dos crentes. Lá vai você de novo lá com os crentes. Aí vai de novo na igreja dos crentes. Bendita hora que você resolveu não ouvir estas pessoas. Bendita a hora que eu decidi não escutar essas pessoas. Bendita a hora que você resolveu vir. Bendita a hora que eu decidi não vir. Bendita a hora que você tomou a decisão de estar aqui hoje. Bendita a hora que eu decidi de estar aqui. Sabe hoje. Por quê? Sabes por quê? Porque hoje é o dia que Deus preparou para curar a sua enfermidade. Porque o dia que Deus preparou para hoje é o dia que Deus preparou para solucionar o seu problema. Hoje Deus preparou para solucionar. Hoje é o dia que Deus preparou para envergonhar os teus inimigos. Hoje Deus preparou para hoje é o dia que Deus preparou. Hoje Deus está preparado para que o nome dele seja glorificado. Para seu nome seja glorificado. Do seu milagre. Do milagre. Quem crê, levante a mão e diga: eu creio em milagres. Quem crê, diga: eu creio, diga, eu creio em milagres. Eu creio em milagres. Aleluia. Aleluia. Perseverar é insistir. Perseverar é insistir. É não desanimar. Não desanimar-se. É ter firmeza na busca. Ter firmeza na búsqueda. Aleluia. Aleluia. Jacó no vale de Jaboque, Gênesis 32. Jacó no vale de Jaboque. Jaboque. Lá em Gênesis 32. Gênesis 32. O anjo dizia: deixa eu ir, Jacó. El ángel le decía: déjame ir, Jacó. Jacó segurava e dizia: eu não te deixarei ir enquanto não me abençoares. Jacó me agarrava e le decía: não te deixarei ir enquanto não me bendiga. Não, eu quero a minha bênção. Não, eu quero a minha bênção. Eu quero a minha bênção. Quero minha bendição. Deus se agrada de quem persevera. Deus se agrada dele que persevera. Deus se agrada de quem insiste. Deus se agrada dele que insiste. Grandes homens. Grandes homens da história alcançaram seus objetivos. Alcançaram seu objetivo porque perseveraram. Porque han perseverado. O pastor norte-americano. El pastor norte-americano. Martin Luther King. Martin Luther King. Este pastor, ele foi líder do movimento. Este pastor ha sido líder del movimiento. Pelos direitos civis dos negros nos Estados Unidos. Por los derechos civiles del movimiento de los negros en Estados Unidos. Ele dedicou a sua vida para que os negros norte-americanos tivessem os mesmos direitos. E entregado sua vida para que los negros puedan tener el mismo derecho. Até que em 1963. Até que 1963. Ele conseguiu organizar uma multidão de pessoas sobre Washington. Logrou organizar uma multidão de gente em Washington. E ele então proferiu o seu famoso discurso: I have a dream, eu tenho um sonho. E ha dicho su discurso de que yo tengo un sueño. Aquilo mobilizou a opinião americana. Eso movilizado la opinión americana. Fez com que leis igualitárias fossem assinadas. Hizo que leyes igualitarias sean firmadas. O pastor Martin Luther King morreu em 4 de abril de 1968. El pastor Martin Luther King murió en 4 de. Morreu em 4 de abril de 68. 4 de abril de 1968. Na cidade de Memphis, no estado do Tennessee. En la ciudad de Memphis, en el estado de Tennessee. Mas em nenhum momento de sua vida. En ningún instante de su vida. Ele desistiu do seu objetivo. Se rindió de su objetivo. Ele desistiu daquilo que buscava. Se rindió de lo que buscaba. E o pastor Martin Luther King deixou. Pastor Martin Luther King dejó. Uma frase. Dejó una frase. Que tem impactado vidas. Que ha impactado as vidas. Diz a frase. Diz a frase. Se você não puder voar. Se não puedes volar. Corra. Corra. Se você não pode voar. Se não puder correr. Volar ou correr. Você então ande. Então camine. Se você não puder andar. Se não puedes caminhar. Rasteje. Arrastre-se. Mas não desista. Pero no se rinda. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Siga adelante. Aleluia. Aleluia. Levante a sua mão. Diga: eu não vou desistir. Diga: não me vou arrepender. Eu creio em milagres. Eu creio em milagre. Aleluia. Aleluia. Em Mateus capítulo 24, versículo 3. Mateus 24, capítulo 3. A Bíblia diz. A Bíblia diz. Aquele que perseverar. Aquele que perseverar. Até o fim. Até o final. Será salvo. Será salvo. Quem vai perseverar até ser salvo. Quem perseverará até, até ser, salvo. Curado. Até ser sanado. Até alcançar o milagre de Deus. Até alcançar o milagre de Deus. Aleluia. Aleluia. Diante da dificuldade. Diante da dificuldade. Jairo. Jairo. Ele substituiu. Era substituído. A palavra eu vou desistir. E a palavra me pode rendir. Ele substituiu a palavra. Eu não vou prosseguir. Ele substituiu a palavra, não vou seguir. Pela palavra. Por la palabra. Eu vou tentar até conseguir.
conseguir. Tentará até lograrlo. Assim devemos fazer. Assim devemos fazer nós. Estamos diante do Jesus que curou Jairo, a vida de Jairo. Estamos diante de Jesus que sanou. Estamos diante do Jesus que ressuscitou Lázaro. Estamos diante de Jesus que ha sanado a Lázaro. Estamos diante do Jesus que pode fazer qualquer coisa por você. Estamos diante de Jesus que pode fazer qualquer coisa. Não desista. Não se rinda. Não desista. Não se rinda. Não desista. Não persevere. Persevere. Levante a sua mão e diga: eu creio em milagres. Sim, eu creio em milagres. Sexta decisão de Jairo. Sexta decisão de Jairo. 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 Teve o privilégio. Tuvo el privilegio. De ter Jesus dentro da sua casa. De ter a Jesus dentro de sua casa. Sabe por que Jesus entrou dentro da casa de Jairo? Sabe por que Jesus entrou na casa de Jairo? Será que é porque era uma casa bonita? Será que é porque era uma casa bonita? Certamente era. Certamente ele era. Mas Jesus entrou em casa de pobres. Mas Jesus também entrava em casa de pobres. Jesus só entrou na casa de Jairo. Jesus só entrou na casa de Jairo. E em todas as casas que ele entrou. E em toda a casa que ele entrou. Por uma razão. Por um motivo. Simples. Simples. As pessoas. La gente. Abriram a porta. Abriram a porta. E convidaram Jesus para entrar. E invitaram a Jesus para entrar. Jesus não entra na casa de ninguém se você não convidar. Jesus não entra na casa de ninguém se não invitar. Diga assim: eu abro a porta, Jesus. E eu abro a porta, Jesus. Apocalipse 3:20. Apocalipse 3:20. Jesus diz: eis que estou à porta. Jesus lhe disse: é aqui, estou à porta. E bato. E chamo. Se alguém abrir. Se alguém abre. Entrarei. Entrarei. Cearei com ele. Cearei com ele. Ele comigo. E ele comigo. Sabe por que Jesus não entrou na sua vida ainda? Sabe porque Cristo não entrou em tua vida? Porque você não convidou. Porque não lhe invitaste. Você não abriu a porta. Não abriste a porta. Enquanto você insistir. Enquanto tu insista. Em manter a sua porta. Em manter tua porta fechada. Cerrada. Jesus não vai entrar. Jesus não entrará. Mas se hoje você abrir a porta. Mas se hoje abres tua porta. Assim como Jairo fez. Como Jairo hizo. Ele vai entrar. Ele entrará. E quando Jesus entrar pela porta. E quando Cristo entra pela a morte porta. Vai sair fugida pela janela. E a morte sairá huyendo pela janela. A enfermidade ventana. Vai sair correndo pelos fundos. A miséria vai sair correndo pelo teto. E a miséria saldrá correndo. O problema vai ter que sair. O problema tem que sair. Pelo poder. Por el poder. Da presença. Da presença. De Jesus Cristo. De Jesus Cristo. De Jesus Cristo. De Jesus Cristo. Levante a mão. Casa, Senhor. Glória a Deus. Diga: entra na minha casa, Senhor. Diga: entra na minha casa, Senhor. Diga: eu creio em milagres. Eu creio em milagres. A última decisão que Jairo tomou. E a última decisão que Jairo tomou. Que o credenciou. Que lo ha credenciado. A alcançar o milagre. A lograr o milagre. A primeira foi. E a primeira foi. Ele foi até onde Jesus estava. Ele foi até onde Jesus estava. Falou diretamente com Jesus. Falou diretamente com Jesus. Ele prostrou-se diante de Jesus. E se prostrou diante de Jesus. Ele venceu o medo. E venceu o medo. A quinta foi, ele perseverou. A quinta foi, perseverou. A sexta foi. E a sexta foi. Ele abriu a porta. Ele abriu a porta, Jesus. E a sétima decisão. E a sétima decisão. Jairo. Jairo. Obedeceu. Obedeceu. O Senhor Jesus. Ao Senhor Jesus. Quando Jesus entrou na casa de Jairo. Quando Jesus entrou na casa de Jairo. Tinha um monte de chorosas profissionais. Havia muitas choronas profissionais. Naquela época era comum. Nesse tempo era comum. Era uma desonra em um velório. Era uma desonra em um velório. Não haver prantos. Que não haja chanto. Gritos. Gritos. É mais ou menos igual o enterro do Kim Jong, presidente da Coreia. Mais ou menos como o enterro do presidente Kim Jong em Coreia. O que morreu agora, o Kim Jong Un, sei lá como é que chama, infeliz. Você morreu há um tempo já. Todo mundo gritava. Todos gritavam. Só que eram chorosas profissionais. Só que eram chorones profissionais. E elas disputavam. Disputavam. Eram profissionais, eram pagas para isso. Eram profissionais, eram pagadas para isso. Estava cheio de chorosas. Eles entraram e estavam cheias de choronas ali. Chorando. E Jesus disse: ei, calma, calma. Jesus disse: calma. A menina não está morta, ela dorme. A menina não está morta, dorme. As chorosas profissionais. E as choronas profissionais. Começaram a ser chocarrices. Começaram a ser, não sei que palavra inventar agora, motivo de burla. Mas começaram a fazer piadinhas. Começaram a ser chistes. Começaram a tirar sarro. Começaram a burlar-se. E Jesus então disse: Jairo, manda esse pessoal embora aí. E Jesus ficou: echa fora essas pessoas aí. Jairo poderia dizer: peraí, Jesus. Aí eu poderia dizer: o senhor entra na minha casa, o senhor quer dar ordem na minha casa, é isso? Poderia dizer: então você me casa e queres mandar em minha casa? O senhor acabou de entrar em casa, já está dando ordem. Acaba de entrar e já dá suas ordens. Jairo obedeceu o que Jesus mandou ele fazer. Jairo obedeceu o que Jesus mandou. Jairo disse:
Ei, atenção, sai todo mundo daqui. Atenção, fica só minha esposa, eu, Pedro, Thiago, João e Jesus. Quem vem ser sua esposa? Ninguém mais. Nada vai mais. Todo mundo embora. Vamos, Senhor. Ei, você quer receber um milagre? Olha, queres receber um milagre? Você quer receber o impossível? Queres tu receber então impossível? Obedeça o que Jesus mandar você fazer. Obedeça o que Jesus mandar. Exatamente o que ele mandar você fazer. O que te manda ser. Você vai ver. Tu verás. Que o sobrenatural. Sobrenatural. Sobre a sua vida, levante a mão e diga: eu creio em milagres. Diga: eu creio em milagro. Aleluia. Aleluia. Lá em João capítulo 2, versículo 5. Em João capítulo 2, versículo Jesus 5. Jesus havia sido convidado para a festa do casamento. Jesus havia sido convidado para, invitado para a festa do casamento. O vinho acabou. El vino se acabou. Maria chega para os homens e diz: olha, fazei tudo o que aquele ali lhes disser. Maria se acerca aos homens e lhes diz: hagan todo o que ele nos mande. E eles fizeram exatamente o que Jesus mandou fazer. E eles fizeram tudo o que Jesus mandou, assim. Trouxeram seis talhas grandes de água. Trajeram seis tinajas grandes de água. Jesus então abençoou e aquela água foi transformada em vinho. Jesus então os bendijo e foi transformado em vinho. É isso que acontece. Isso é o que sucede. Quando nós obedecemos a palavra de Jesus. Quando obedecemos a palavra de Jesus. As coisas são transformadas. As coisas são transformadas. De água para vinho. De água ao vinho. De tristeza em sorriso. De tristeza em sorriso. De lamentos e choros em gritos de alegria. De lamento e choro em gritos de alegria. Desespero, desespero em triunfo. Em triunfo. É o que Deus quer fazer na sua vida. É o que Deus quer fazer, é o que Deus quer fazer na sua casa. O que Deus quer fazer. É o que Deus quer fazer com a sua história. O que Deus quer fazer com a sua história. Se você tomar as mesmas decisões que Jairo tomou. Se toma a decisão que Jairo esse mesmo Jesus. Esse mesmo Jesus. Ele não mudou. Ele não cambiou. Ele é imutável. Ele é imutável. Aleluia. Aleluia. Lá em Hebreus capítulo 13, versículo 8. Em Hebreus 13, versículo 8. Ele diz: eu sou o mesmo ontem. Diz: eu sou o mesmo ayer. Hoje. Hoje dia. E eternamente. E para sempre. Ele não mudou. Ele não cambiou. Se você tomar as mesmas decisões. Se tomar a mesma decisão. O resultado será o mesmo. O resultado será o mesmo. O milagre do impossível vai acontecer na sua vida. El milagro del imposible. O diabo ache bom, ache ruim. O diabo goste ou não goste. O diabo le guste ou não le guste. O milagre já é seu. El milagre es tuyo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Para a glória de Deus. Para a glória de Deus. Fique em pé em nome de Jesus. Pare-se em nome de Jesus. Fique em pé em nome de Jesus. Pare-se em nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Quem está disposto? Quem está disposto a tomar as mesmas decisões? A tomar a mesma decisão. Que Jairo tomou. Que Jairo tomou. Levante a sua mão assim, ó. Levante arriba sua mão assim. Diga: eu creio em milagres. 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 Jairo foi até onde Jesus estava. Jairo foi até onde Jesus estava. Você veio até onde Jesus está. Tu viniste onde Jesus está. A primeira decisão você já tomou. A primeira decisão já has tomado. A segunda decisão de Jairo. E a segunda decisão de Jairo. Falou diretamente com Jesus. Falou diretamente com Jesus. Fale diretamente com Jesus agora na oração. Fale diretamente com Jesus agora na oração. A terceira decisão. E a terceira decisão. Ele se prostrou. Ele se prostrou. Ele se humilhou. Ele se humilhou. Ele reconheceu. Ele reconheceu. Jesus Cristo. Jesus Cristo. Como o Senhor de sua vida. Como o Senhor de sua vida. Eu quero convidar você que não é crente a vir aqui à frente rapidamente. Vem aqui à frente. Sai do seu lugar. Sai do seu lugar. Sai do seu lugar. Vem aqui, eu vou orar por você aqui agora. Vem. Eu vou orar por você. Sai do seu lugar. Vem aqui à frente. Vem aqui, você que é católico, espírita, livre pensador, desviado, vem todos aqui à frente, aqui agora. Vem adelante agora. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Saia do seu lugar, vem aqui à frente. Saia do lugar, vem aqui à frente. Vem aqui à frente, vem aqui à frente. Vem aqui adelante. Vem aqui à frente. Glória a Deus. Vem aqui à frente. O mesmo Jesus. O mesmo Jesus que ressuscitou a filha de Lázaro. Que ressuscitou a filha de Lázaro. A filha de Jairo. De Jairo. O mesmo. El mismo Jesús que ha resucitado a Lázaro. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Él está aquí esta tarde. Él está aquí esta tarde. Aleluya. Aleluya. Ven aquí a frente. Ven aquí a frente. Ven aquí adelante. Jairo, Jairo reconheceu Jesus. Reconheceu a Jesus como o Senhor de sua vida. Como o Senhor de sua vida. É o momento de você fazer isso. É o momento de que hagas isto. Vem aqui à frente agora. Vem aqui adelante agora. Você que está diante de tantas impossibilidades. Tu que estás diante de tanta impossibilidade. Você que tem tantos gigantes diante de você. Tu que tens tanto gigante diante de você. Assim como Jairo estava diante de uma situação. Jairo estava diante de uma situação. Ele não tinha nenhum controle. Ele
não tinha nenhum controle. A sua filha estava morta. Sua filha estava morta. Mas ele creu em Jesus Cristo. Ele era creído em Cristo Jesus. Ele se prostrou aos pés do Senhor Jesus. Ele se prostrava aos pés de Jesus. Se você hoje se prostrar aos pés de Jesus. Se hoje se prostras aos pés de Jesus. Ele vai ressuscitar a alegria que você perdeu. Ele ressuscitará a alegria que has perdido. Ele vai ressuscitar o seu casamento que já morreu. Ressuscitará o casamento que já morreu. Ele vai comprar as suas brigas hoje. Comprará tus peleas el día de hoy. Ele vai estabelecer a paz que excede todo entendimento na sua vida. Estabelecerá qualquer la paz que passa todo entendimento em tua vida. A paz que excede todo entendimento. Ele é a paz que excede todo entendimento. A paz que você não imagina. Ele é a paz que tu não imagina. Coisas que você não viu. Coisas que tu não has visto. Coisas que você não ouviu. Coisas que não has ouvido. Coisas que nem subiram ao teu coração. Coisas que não subiram do coração. É o que Jesus vai fazer por você. É o que Jesus fará por você. É o que Jesus fará por sua família. É o que Jesus fará por tua vida. É o que Jesus fará pelo seu lar. É o que Jesus fará por tu hogar. Pela sua casa. Por tu casa. Aleluia. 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 Ah, pastor, mas o que eu estou precisando mesmo, pastor, é de dinheiro, pastor. Pastor, pelo que eu necessito é dinheiro, plata, pastor. Olha. Mira, o dinheiro pode comprar colchão. El dinero puede comprar el colchón. Mas não compra sono. Pero no compra el sueño. O dinheiro compra casa. El dinero compra la casa. Mas não compra lar. Pero no compra el hogar. O dinheiro compra tratamento médico. La plata compra tratamiento médico. Mas não compra saúde. Pero no compra la salud. O dinheiro compra conforto. Y la plata compra la comodidad. Mas não. Glória a Deus. Tem que trocar o microfone. Glória a Deus. O dinheiro compra conforto. O dinheiro compra comodidade. Mas não compra felicidade. Ele não compra felicidade. Jesus pode te dar tudo isso. Jesus pode dar de todo isso. Além disso. E mais isto. Te dar dinheiro também. Além de dar-te plata. Prosperidade também. Financeira também. Prosperidade econômica também. É de Jesus que você precisa. É Jesus que tu necessita. É de Jesus que você precisa. Jesus tu necessita. Venha aqui à frente agora. Venha aqui à frente. Vem. Vem. Sai do seu lugar. Sai do seu lugar. Sai do seu lugar. Venha aqui à frente. Venha aqui à frente. Vem adelante. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Jairo não perdeu tempo. Jairo não perdeu tempo. Ele viu Jesus, se jogou aos pés de Jesus. E a Jesus se arrojou aos pés de Jesus. Tem gente perdendo tempo aí. Nós estamos perdendo tempo ali. Tem gente que ainda não veio aqui à frente. Venha aqui adelante. Tem gente que ainda está insistindo. Tem gente que ainda está insistindo. Ei! Oiga! Sem Jesus você não vai conseguir. Sem Jesus não podrás. Sem Jesus não dá. Sem Jesus não pode. Sem Jesus é impossível. Sem Jesus é impossível. Aleluia. Ele mesmo disse, sem mim nada podereis fazer. Sem mim nada podereis fazer. Carabaço e me clama na baixai. Glória a Deus. Venha para Jesus. Venha, Jesus. Você que está desviado dos caminhos do Senhor, volta para Jesus. Descarriados do caminho de Jesus, venha para Jesus. Você que ainda não aceitou Jesus, venha aqui à frente. Tu que não aceitaste Jesus, venha aqui adelante. Venha se entregar a este Jesus. Venha entregar-te a este Jesus. Ele vai resolver os teus problemas. Resolverá teu problema. Ele vai curar as tuas enfermidades. Sanará tua enfermidade. Ele está aqui para te abraçar. Está aqui para abraçar-te. Não importa o que você fez. Não importa o que hiciste. Ei, hoje, preste atenção. Ponga atenção. Deus. Deus. Não precisa. Não necessita. Do seu passado. Em teu passado. Para abençoar o seu futuro. Para bendecir teu futuro. Eu vou repetir. Vem a ti. Deus. Deus. Não precisa. Não necessita. Do seu passado. Do passado. Para abençoar o seu futuro. Para bendecir teu futuro. Deus precisa do seu presente. Ele está esperando do presente. Da sua decisão agora. Tu decisão agora. De voltar. Devolver. De se entregar a Ele. De entregar-te a Ele. E aí então Ele vai resolver os teus problemas. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Você que está triste, abatido, amargurado. Triste, abatido. Você que tem enfrentado tantas situações difíceis. Está enfrentando tantas situações difíceis. E já não sabe mais o que fazer. Glória a Deus. Jesus tem a resposta para você. Jesus tem a resposta para você. Jesus tem a solução para você. Jesus tem a solução para você. Aleluia. Aleluia. Ele disse lá em João 14:6. Ele disse em João 14:6. Eu sou o caminho. Eu sou o caminho. A verdade. A verdade. E a vida. E a vida. Ninguém. Nadie. Vem ao Pai. Viene al Padre. A não ser por mim. Senão por mim.
mim. Não adianta você tentar. Não sirva de que você intente. Para chegar a Deus. De chegar até Deus. Jesus é o mediador. Jesus é o mediador. Jesus é o único caminho. Jesus é o único caminho. Você que já está cansado de tanta mentira. Já está cansado de tanta mentira. Venha até Jesus. Venha até Jesus. Ele é a verdade. Ele é a verdade. Nele você não vai encontrar engano. Nele não encontrarás engano. Não vai encontrar mentira. Não encontrarás mentira. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Até hoje. Até o dia. Você sobreviveu. Você sobreviveu. Mas a partir de hoje. Pero desde hoje. Com Jesus. Com Jesus. Você vai aprender. Tu aprenderás. O verdadeiro significado. O verdadeiro significado. Da palavra vida. E da palavra vida. Ele tem vida e vida em abundância para você. Ele tem vida e vida com abundância para você. Ele tem vida e vida em abundância para a sua família. Ele tem vida com abundância para a tua família. Vem para Jesus. Vem a Jesus. Vem para Jesus. Vem a Jesus. Aceita Jesus. Aceita Jesus. Os ouvintes que nos escutam também. Os ouvintes que nos ouvem também. Quer seja pela rádio ou internet. Quer seja por na rádio ou na internet. Chega perto do seu rádio, se for possível. Acerca da tua rádio, se é possível. Ou aí mesmo onde você está, curva a sua cabeça, se for possível. Aí onde está, agache sua cabeça, se é possível. Ligue o seu pensamento com Deus. Ponha seu pensamento em Deus. Entregue-se a Jesus também. Entregue-se a Jesus também. Faça como Jairo fez. Faça como Jairo isso. Entregue-se ao Senhor. Entregue-se ao Senhor. Ele é o que você precisa. Ele é o que tu necessita. Aleluia. Aleluia. Levante as mãos, meus irmãos e irmãs, aqui diante do altar. Levante as mãos aqui diante do altar. Vocês estão diante da decisão mais importante de suas vidas. Estão diante da decisão mais importante da sua vida. Eu vou dizer algumas palavras aqui. Vou dizer algumas palavras aqui. Mas não são palavras mágicas. Não são palavras mágicas. Não existem palavras mágicas. Não existem palavras mágicas. As palavras que vou dizer. As palavras que virei. Vocês vão repeti-las. Vão repeti-las. E tem que haver. E tem que haver. Sintonia. Sintonia. Entre lábio. Entre lábio. E coração. E coração. Entre coração. Entre coração. E lábio. E lábio. Para que estas palavras. Para que estas palavras. Produzam. Produzca. Efeito. Efeito. Na sua vida. Em tua vida. Levante as mãos. Levanta as mãos. Levante as mãos. Levanta as mãos. Ouvintes de casa. Ouvintes da casa. Repitam também conosco estas palavras. Todos também essas palavras. Isso. Levante a mão. Diga sim, Senhor Jesus. Diga, Senhor Jesus. Mais forte, diga, Senhor Jesus. Mais forte, diga, Senhor Jesus. Eu confesso. Eu confesso. Que sou pecador. Que sou pecador. E que necessito. E que necessito. De um Salvador. De um Salvador. Por isso, eu agora. Eu agora. Aceito. Aceito. E reconheço. E reconozco. O Senhor Jesus. O Senhor Jesus. Como único. Como único. E suficiente. E suficiente. Salvador. Salvador. Da minha alma. De minha alma. Da minha vida. De minha vida. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Escreve. Escreve. O meu nome. Mi nombre. No céu. E no cielo. No livro da vida. E no livro da vida. E sela com teu sangue. Sela com teu sangue. Amém. Amém. Levante as mãos para cá, igreja. Levante as mãos. Vamos orar por estas pessoas que estão aceitando a Jesus. Essa multidão de pessoas. Também os ouvintes de casa. Chegue-se perto do seu rádio. Oremos por eles, todos dando glória, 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 glória. Glória, glória a Deus. Soberano Deus, maravilhoso e eterno Pai. Senhor, pedimos a favor destas pessoas que hoje, ó Deus, tomaram a maior de todas as decisões de suas vidas, a mais acertada de todas elas, ó Deus, a decisão de se prostrar diante do Senhor, a decisão de entregar suas vidas, a decisão de entregar-se de corpo, alma e espírito ao Senhor. Que o Teu Espírito Santo comece a trabalhar nestes corações, para que eles, ó Deus, passem a experimentar a novidade de vida que o Senhor tem para todos quantos se entregam a Ti. Meu Deus, ampara cada um deles, ó Deus, nos Teus caminhos. Não deixe com que eles se desviem, nem para a direita, nem para a esquerda, mas que sigam constantes, perseverantes, abundantes, Senhor, na Tua obra, até que o Senhor venha arrebatar a Tua igreja. Deus de Israel, confirmai o milagre da transformação nestas vidas. Nós Te louvamos, Te agradecemos, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém.
Amém, Senhor Jesus. Amém, Jesus. Queridas irmãs, queridos irmãos, irmãos, atrás de vocês estão homens e mulheres de Deus que vão anotar os seus nomes para nós orarmos por vocês. Para que oremos por vocês. Vocês que aceitaram Jesus em casa. Os que aceitaram Jesus em sua casa. Busquem a Igreja Pentecostal Deus de Amor. Busquem a Igreja Pentecostal Deus de Amor. Mais próximo de você. Mais cercana de você. E ali você vai procurar o pastor. E ali buscarás ao pastor. O obreiro. Al obreiro. A obreira. A obreira. E vai falar para ele. Ele virá a ellos. E você aceitou Jesus. E aceitaste a Jesus. Pela rádio. Por la radio. E que você. E que usted. Quer agora. Quer agora. Ser membro. Ser membro. Da Igreja Deus de Amor. Da Igreja Deus de Amor. Amém. Amém. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. Deus bendiga a todos.